Oh.
Fixando os olhos em Jesus, guia da nossa fé e autor da sua.
anunciando a alegria que tinha ao seu alcance. Ele suportou a cruz, desterrando a sua ironia, e está sentado à frente do trono de Deus. Pensei naquele que suportou contra si tão grande hostilidade da parte dos pecadores, para não nos deixar desabater o desânimo. Vós ainda não resististes até ao sangue da luta contra o pecado. Contra o pai, a mãe contra a filha.
Nós já recebemos o batismo, mas será que conseguimos provar-se aos outros?
a necessidade de sermos fortes e carregados com o nosso testemunho. Vocês repararam nesta primeira leitura que vos falava dos jardins? E os jardins tinham tudo contra ele. Tinha o rei de Judá contra ele, porque o rei de Judá queria supor ao rei da Babilónia, apesar de ter pouquíssimas forças e desse combate poder ser uma tragédia. E jardins obriga-se ao rei de Judá e por isso não tinha lado dele. Também não tinha lado o rei da Babilónia, que ainda por cima era o combate, aceitou que ele fosse metido numa cisterna. Não tinha lado dele. Thank you.
Thank you.